Salve galera, tudo na paz? Aqui é o Maspita, vou estar fazendo o Stage 4 do Kingdom Hearts Frontier. Para o herói eu vou estar usando a Mirage com um ponto em Precision e um ponto em Shadow Dance. E nossos upgrades todos em Barracks, né? Toda a nossa infantaria. Vamos começar aqui o Stage 4, Stage que eu estou sofrendo, já perdi 3 vezes. Mas eu acho que agora vai, acho que agora vai. O problema desse stage é que vem muito bicho. Então eu vou colocar muita bomba também, tá? E tem que colocar muita infantaria também, então, pra segurar o tanto de bicho que vem. A ideia, deixa eu ver, dá pra colocar 3 aqui, ó, 3 infantaria aqui, 4 infantaria, não, deixa eu pensar direitinho. Dá pra colocar 3 infantaria aqui, mais 2 aqui e uma bomba grande aqui, ó. Vamos ver se vai dar, Acumula tudo aqui para as bombas. E agora tem que dar upgrade na bomba, né? Tem que dar upgrade na bomba. Vou colocar mais uma bomba de cá. E vamos lá. Coloca a Mirage aqui. Você vai ver que vem muito, bicho, vem muito. Então eu vou colocar esse tanto de barracks aqui, ó. É para segurar o tanto de bichinho que vem. Vem cachorro, vem soldado, já liberei ali, já pra vir mais cachorro. Talvez meu erro seja liberar esses cachorros antes da aula. Dá pra fazer uns legionários aqui também. Já vou subir aqui a herói pra segurar alguns que não passam, tem que usar. Tá passando, Lex. Os resistentes a dano físico são muito complicados de bater. Tá passando o Stone Rider, por isso que eu coloquei esse mago aqui. Ai! Acabei de perder um ouro aqui, hein? A minhoca comeu. Tem que tomar bastante cuidado com as minhocas. As minhocas dá trabalho. Vamos colocar a Mirage ali e liberar mais pontos. Invocar um gênio? Tomar cuidado pra não perder o gênio também, então tem que ficar bem ligado aí na hora que a minhoca for vir pra não perder a minhoca. Vamos ver se tem alguma coisa aqui no mapa, tem esse urubu pra clicar nele. Ele só dá uma voadinha, fica clicando nele aqui pra ver o que acontece. Gênio? Transformou o bichinho ali em um baú de tesouro. Eu liberei ali mais tropas. Começar a dar upgrade então nas infantaria para pegar a barraca da compada. Tá guia dos assassinos, isso é importante. Os gênios também são muito fortes, vamos usar. Mas eu tenho medo de perder ali nos minhocas, é perigoso. É, 230 a gente já pega essa primeira guilda de assassinos aqui. Clicando em tudo quanto é lado no mapa. Ai, fiquei fora do jogo. Fica clicando no mapa, parece a minhocona. Olha lá, vai comer meus bichos tudo, velho. Comeu meu herói, não. Oh, vai vir voador, Leque, e agora? Eu não sabia que vinha voador não, hein? Eu verei os voadores aqui. Acho que nunca cheguei tão longe aqui nesse stage, vamos lá. Menos abelhas aí, são flyers.
Falar a verdade, eu já cheguei muito longe nesse jogo, mano. Não necessário. Tô jogando de novo, tô falhando de novo. Descobrindo. Velocidade moderada, flying. Meu herói também bate nelas aí. Poxa, será que vai dar pra matar? Tomara que dê, hein? Não quero criar outra barracks, não. Tá passando muito, vou ter que dar upgrade aqui. Uau, passou duas. Duas abelhas. No. Let's dance. Duas abelhas, mano, que esteja difícil. For honor and glory. Ah, agora vem uns bichos chatos que atiram. E aí é muito importante ter a guilda de assassinos agora contra eles, principalmente. Porque como eles atiram, eles matam suas infantarias. São arqueiros bem xarope. Você tem que colocar sua infantaria o mais longe possível dele. Opa, a guilda de assassinos está pronta. Não sei se eu coloco o pickpocket para ganhar loot. Que não vai precisar nesse jogo. Aqui. Vou colocar counter-attack, que é o que deixa os bichos. Counter-attack e o snake attack aumenta muito o dano deles. O gênio tá aguentando aqui as pancadas aqui em cima. Só fiz um, né? Dá pra fazer mais dois ainda. Beleza, agora vamos começar a fazer as outras berries. Tô esquecendo dos voadores. They won't see me coming. Tô esquecendo dos voadores aí, vai vir voador agora, hein? Voador agora vai ser problema. Ah, voador só de um lado. Eu vou descer o herói aqui pra ele começar a bater nesse bicho. O bom da miragem nessa stage é que ela bate nos aéreos. Os assassinos não estão batendo aí não, hein. Vai lá, vamos lá. Vou colocar o Golio. A gente tá na Wave 9 ainda. Let's dance. Passou duas minhocas lá, cara. For honor and glory. Quase que eu não vi, hein? Quase que eu não vi. They won't see me coming. For the king. Acho que eu vou começar a fazer o upgrade. Uau! Vai morrer os pequenos. Não pode deixar o gênio morrer. Não sei qual que é pior aqui pros assassinos começam a bater. They won't see me coming.
Nossa! A Mirage foi explodida. Death approaches in the blink. Death approaches. Próximo inimigo. Armadura pesada e envenena os inimigos. Ataque envenenado. Ataque envenenador. Vamos colocar ele de cara. Você vê que eu não coloquei nenhuma arquearia no level 4 ainda, né? Como eles têm armadura pesada, são difíceis de se lidar aqui. Vou acabar tirando a minha guilda de assassino daqui. Vou fazer mais gênio pra bater nesse escorpião. Complicado, wave 11. Tá chegando. Fase demorada. Liberado aqui também. Yes, Master. Yes, Master. Death approaches. According to plan, let's dance. Battle! 230 fazer aquele arqueiro level 4. O bom do Snake Attack faz o. Começa a ignorar a armadura, né? Poxa, o cara tá matando, velho, meus gênios. Morreu um já. 150 de ouro que não volta. Vai lá, vai lá. Quanto de vida tem um escorpião? 400. Ah! Ai, morreu tudo! Não olhei! Tô com medo, mano. Tô com medo. Olha. Passou 2 aqui no começo do jogo. Fiquei triste. Tomara que deva pegar as 3 estrelas ainda. Esse Barrage aqui ele é muito bom. Meu gênio aqui, cara, não vou fazer mais gênio não. Não tão rendendo, já perdi 3 gênios já, 450 de ouro. Última onda! Última onda, mano. Tem que tomar cuidado com a minhocona, ela pode explodir. Olha um camelo de areia aqui, explodiu. Uma cobrinha passando aqui. O urubu só fica lá perto e voa. Deve ter algum achivo. Lá. A minhoca, mano. Quase. Tô olhando no stage. Minhoca aparece. Cara, tá difícil aqui a parte de cima, hein? Minha chuva de fogo não deu nada.
Let's dance. It's showtime. Be quick or be freedom! Tô passando muito, tô passando muito. Olha o desespero. Não, não, não. 11. Não. 2 estrelas, não. Ah, não. Droga. Acontece, acontece. Vamos tentar de novo.